Pense num chantilly que tá top. Tô hidratando com o próprio chantilly. Ok? O próprio chantilly. Desidrata com leite condensado? Não. Volta vou hidratar, bolo. Coloquei um pouquinho de cor. E agora eu tô misturando pra dar aquele pão de danoninho pra alisar a boca. Ó, moleque, hã? Artes Rufino Bebê. Vamos colocar o espelho. Sabia que isso aqui é um plástico, André? Não é de vidro? Ah, é? É, esse é pra vidro, não é de bebê. Ó. Agora eu vou limpar atrás. Olha. Beleza, agora me diz você, olha que baita, me diz você se tá bom, olha lá, tá certo? Acho que sim. Ah, moleque, certinho. Coloquei o espelho, tá vendo? Já vou mostrar pra vocês, ó, eu só vou encostar bem na pontinha dele, porque eu não quero manchar o espelho com as minhas digitais. Bora? Ó, André, agora eu vou fazer isso aqui, ó. Pera, eu vou fazer com dois. Que é bem melhor. Ó, aí eu vou fazer o acabamento, tá? E, ó, imagina isso aqui fosse... Sabe o que me lembra isso? Tipo um papel arroz, que eu tenho que fazer acabamento em volta, não pode aparecer a ponto, né? A diferença do papel arroz é que o fundo nunca pode ser rosa. E o espelho pode. Ai, ai. Limpei atrás. Tem gente que coloca a minha amiga Val, uma caraípes. Um beijão pra Val. A Val, eu já vi que ela faz isso aqui, só que ela coloca um isopor embaixo. Como assim? Ela coloca primeiro o isoporzinho e coloca o vidro em cima. Gente, tira o isopor. Não, Val, eu só vou limpar. Se a pessoa quiser usar o negócio, também tá. Ai, mas essa é a maneira certa, da única que existe na fase da Terra. Cara, faça você. Outra. Ah, eu acho antigênio. Então muda. Não, eu acho que é desnecessário. Então não faça. Entendeu? É, você tem que ter senso crítico nas coisas. A gente é cheio dos amigos na confeitaria e a gente... Tá dando pra ver? Tá dando, perfeito. Só viu bem. Olha, agora vocês vão entender pra que serve adaptador de bico. Dei risada do André. Olha, crianças, pra que serve adaptador de bico? Deixa eu esperar aí a câmera. Aqui. Uhum. Adaptador de bico serve pra isso, ó. Eu quero usar outro bico e quero usar a mesma cor sem ter que tirar da manga, tá? Vou pegar aqui e a cor tá... E o bico tá aqui, ó. Já tinha até preparado outra manga, mas nem vai precisar. Olha que legal. Quer ver? Ó. Adaptador maior dentro, bico de confeitar e adaptador maior rosqueando fora. Show? Agora presta atenção na mãe. Vou virar de lado pra vocês verem. Mas eu preciso de concentração. Olha que coisa mais bonitinha da mãe. Ó. Vamos ver se vai prestar. Vou focar no bolo agora, então. Ai, que lindo! Vou até me abaixar um pouco.
Quais são esses bicos? A Patrícia Gomes lhe perguntou. Esse aqui é o bico folha, pequenininho, e o pitanga pequeno, gente, tá? Depende da marca, gente, depende, cada marca tem o seu número, tá? Eu vou mostrar mais pertinho já pra vocês, deixa abaixo. Ó, o Valdirene Aparecida, ela falou, fui eu. Deixa então foi ela, foi ela. Valdirene Aparecida. Valdirene, ó. Canal. Isso aí. Ficou lindo. Mostra pra mim de perto o bico enquanto eu vou lá pegar o nosso. Ó, a Rosinha falou assim, você é gato, André. Isso aí, obrigado. Ai. A gente compra uma pinça, normal, mas só é de fim exclusivo. De fim exclusivo, isso. Mostra uma câmera, tu mostra outra, André. Gente, pessoal do Facebook, muito obrigado, ó. 1000 pessoas ainda, ó. Ó. Ó, galera. A Angélica perguntou onde compra o espelho. Acabei de mostrar aqui quem faz o espelho. É Arte Rufino. Você compra deles. Ó lá, gente. Espelho. E que não é um espelho, né, André? É um plástico, né? Você é, na verdade, é um acrílico, né, André? Que legal, né, gente? Ó. Eu adorei esse. Achei também, ficou muito bonito, André. Ó. Tá vendo, gente? Olha lá. Esse é o tal do selfie cake. Tá, pessoal? O que quer saber onde compra o espelho? Vai pro meu Instagram mais tarde, que eu vou postar o bolo. E embaixo vai estar escrito onde comprar o espelho, tá? É, antes dos meus cursos, o foco era bico de confeitar. Eu ensinava massa, recheio, mas era bico de confeitar porque tava na moda. Hoje não é mais bico. Hoje o curso é sobre alisamento, a parte do chantilly. Tá bom? Gente, muito obrigada. Tamo junto. Se inscreva no canal para não criar o ranço. Você que tá no Facebook, se inscreve no canal Curso Gordiz da Deia. E tem TikTok Gordiz da Deia. E tem Kawaii Gordiz da Deia. Vamos conhecer também. Porque às vezes tem uma coisa em um e não tem no outro. Beijo, gente! E amanhã eu tô de novo nesse bate-canal. Canal do YouTube Gordiz da Deia. Mas me siga também no Instagram Curso Gordiz da Deia. Beijo, tchau!